Olá pessoal, tudo bem? Gente, eu vim ensinar um negócio para vocês aqui. Ó, vocês estão vendo aqui hoje. Estou aqui no chuveiro agora, pessoal. Aí meu chuveiro acabou de dar um treco aqui, mano. Aí vocês estão vendo essa perninha aqui que eu vou pegar com uma chave de fenda. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. A chave aqui, ó. Vendo aqui, ó. Essa perninha daqui, ó, ela quebrou daqui, ó. Vocês vão puxar isso aqui com alicate. Aqui, gente, ó. Vocês vão puxar. Como é que eu tô com a mão fácil? Matou, arranquei um fio. Aqui, ó. Calma aí, pessoal. Dá um pouquinho de paciência. Vou pegar essa perna aqui, essa perninha aqui, tá vendo? Emendar com esse bichinho aqui, ó. Qualquer chuveiro, gente, tá vendo? Queima essa resistência, queima esse lado, queima esse, entendeu? É só vocês pegar e tirar aqui, ó, e emendar de volta, tá? Vou filmar pra vocês agora. Tá vendo aí, ó? Filmado, ó. Vou ficar pra vocês. Essa perninha aqui tá queimada. Tá? Ó, outra solta aqui. O importante, gente, é você desconectar aqui o fio da tomada, tá? Pra não choque, tá bom? Vou filmar pra vocês aqui, tá? Depois eu mostro pra vocês funcionando, tá? Na verdade tá funcionando, mas só tá, não tá aquecendo que presta, tá, pessoal? Tá aquecendo quase nada, tá? Tomando banho quase não fez, tá? Depois eu mostro o funcionamento pra vocês, tá bom? E lembrando vocês que esse canal aqui, gente, é um pouco de tudo, tá? Se você receber qualquer vídeo aí, pessoal, não se assuste, que vocês podem olhar na descrição do canal aqui, tá escrito aí de tudo um pouco aqui no meu canal, tá bom, gente? Se vocês gostaram, se vocês estiverem gostando desse tipo de vídeo aí, ou de outros vídeos aqui do meu canal, vai deixando o joinha aí, tá bom? Vem comigo, gente. E aí, velho? Olha o barulho aí. Tá tão quente e agora ficou da hora já. Olha, muito legal, tá bom? Esse é o funcionamento, tá, pessoal? Muito da hora. Pode fazer, tá? Fica legal, tá bom? Um grande abraço, fica todos com Deus e até os próximos vídeos aqui do canal, tá bom? Beijo e tchau, tchau. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.